Tempo seco provoca uma cena triste, com um final feliz em primavera. Animais com fome saem das matas em busca de comida, mas têm sorte. Contam com a solidariedade dos moradores da cidade. A seca arrasa a mata e expulsa os animais. Sem chuva, a comida diminui. Em primavera, o bando de macacos que surpreendia os moradores deste bairro agora fazem visitas mais frequentes. Pelo menos 3 vezes ao dia, eles saem da mata em busca de comida. As casas bem ao lado são o alvo. Com fome, os macacos são audaciosos. Entram sem fazer cerimônia. Esta fêmea aproveitou para beber água. Já na cozinha, roubou um pedaço de pão. Ela não se intimidou com a presença de ninguém. Saboreou a refeição tranquilamente. A dona de casa, Lídia, resolveu se prevenir contra os ataques. A porta da geladeira passa a maior parte do tempo amarrada. Senão ela vem e abre e pega as coisas que não pode, né, pegar. E daí? Acaba derrubando aqui ou não? É, derruba, suja tudo, né? Pega as coisa que não pode, né? Comer. Para evitar essas visitas surpresas dentro de casa, nesta época de seca, os moradores decidiram alimentar os macacos. Devagar, o bando esfomeado vai chegando. Alguns são desconfiados, buscam a comida e saem rápido. Outros não vacilam na hora de garantir o almoço. Seu danado! Todos os dias, os moradores matam a fome dos macacos. As frutas são doadas por comerciantes. E se depender desse pessoal, enquanto a seca durar, os macacos não passam fome. A fome, até dos bichos, assim, deixa a gente completamente chocado, né? Porque não dá para você ficar ignorando esse fato, né? Simplesmente olhar os bichos e deixar por isso mesmo, né? Então não nos custa nada, né, a gente correr atrás. Você assiste agora a novela Andando nas Nuvens.